Daisy. Quer brincar de novo? Quero. Querem que eu faça a contagem pra vocês? Obrigada, vovó. Um, dois e vai. Ah, tá bom. Ei, Trixie, deixa eu te ajudar. Ah, não seja boba, Cris. Senta ali e relaxa. Ah, não sei se a vovó sabe como é sentar e relaxar. Talvez alguém precise de mim lá dentro. Chloe, você pode me ver de cabeça pra baixo? É lógico, Bingo. Vem até o final, por favor, tá? Tá legal. Beleza, terminei. Lá vou eu. Vamos de novo. E aí, você me viu? Ah, não, desculpa, Bingo. Tava brincando de dominó. Tá tudo bem. Eu te vi, Bingo. Você me viu de cabeça pra baixo? De verdade? Vi sim, foi incrível! Que menina mais esperta! Pode ver de novo? Ah, com toda certeza! Obrigada, vovó! Quase! Prontos! Muito bem, senhoras e senhores! Bem-vindos ao circo! Nosso primeiro ato será... O que eu devo apresentar? Eu tive uma ideia! Tá bom, diz aí! O nosso primeiro ato será o pulo do leão pelo arco. Pula, pula, leãozinho. Vem pegar o petisco. Não, você é um domador malvado, lembra? Ah, é, eu esqueci. Pula, seu leão bobo. Roar! Seja bonzinho com o leão, marido. Eu não sou seu marido. Roar! Tcharam! Você não ganha petisco. Roar! Mackenzie não quer fingir que é meu marido. Mackenzie, pode fingir que você é o marido da Cacau? Mas eu não quero fazer isso. Desculpa, Cacau, ele não quer. Você pode mandar nele? Bom, não. É, se ele não quer, a Bluey não pode mandar. Tá bom. Ah, Bluey, Mackenzie, cadê seus amigos? Eles fugiram da gente. Ah, poxa vida. Eles não gostam da gente? É claro que gostam. É que, às vezes, pode ser difícil ter 12 anos. O que você quer dizer? Pegue esses barquinhos de madeira. Vou mostrar uma coisa. Continuem segurando a água. Era uma vez dois amigos de 6 anos que estavam brincando de barquinho, alegres e felizes, sem se preocuparem com o mundo. Eles completaram 7 anos, e depois 8, e depois 9, depois 10, depois 11, e depois... Eu não consigo segurar mais! Cuidado! E depois eles saíram em uma grande aventura! Cuidado, amigos! É! Cuidado, amigos! Eles foram pra um lado e depois pro outro. Ah, eles vão conseguir? Eu não sei! É, conseguiram! Viva! E viveram felizes para sempre. Tenham paciência, crianças. Eles não esqueceram, não. Tá bom, Calypso. Tem mais alguma curiosidade sobre os polvos? Bom, tem. Olha, quando um polvo tá assustado e quer escapar, ele solta uma nuvem de tinta. Uau! O que é isso? É um peixe elétrico. Ele pode produzir sua própria eletricidade. Uau! Os animais não gostam de ser machucados, então eles fazem várias coisas para se protegerem. Oh, o que mais tem ali? Bom, tá vendo isso? É um peixe voador. Um peixe que consegue voar? Sim, pequenas distâncias, mas ele consegue. Que inteligente! Oi, Bluey! Oi, Chloe! Quer brincar de polvo com a gente? Quero sim! Tá bom, dessa vez somos o peixe elétrico. Tá bom, eu vou ser um polvo de anéis azuis. Essa não! Esse daí é venenoso! Você congela por 4 segundos se ele te tocar. Beleza! Vamos lá! Chloe, ele te pegou! 1, 2, 3... Não se preocupe, eu sou um peixe elétrico. Oi, Chloe! Oi, Chloe! Pousei! Isso é um helicóptero! Entra! Tá bom, eu posso pilotar! Não, você é uma passageira! Mas pode me falar pra onde te levar, tá bom? Pode me levar pra Grande Barreira de Coral? Claro, tudo bem! Tá bem ali, a Grande Barreira de Coral! Eu vou tirar umas fotos! Clique, clique! Olha aquela grande baleia! Clique, clique! Eu derrubei o meu celular e ele caiu em cima da baleia! Eu vou pegar pra você. Pilota o helicóptero 1 segundo. Claro. Mas só por 1 segundo. Eu ainda sou a piloto, tá bom? Tá bom. Me dá esse celular,
bicho! Se você não fosse meu pai, eu ia querer ser sua amiga. Ah, obrigado, filha. Vamos, temos que ir tomar café. Winnie! Desculpe, atrasamos. O pessoalzinho perdeu a hora. Sem problemas, a gente tá voltando pra tomar café. Ah, tá bom. Sem problemas. Bom, vocês gostariam de tomar café lá em casa hoje? É sério? Só se não tiver problema pro seu pai. Eu sei que foi de última hora. A gente pode, pai, por favor. Sim, é claro. É! Continua, continua. Tô indo. Tá funcionando. Isso, Bombom, continua. Hã? Ei, o que que tá acontecendo? Bombom! Vem aqui agora mesmo. Bombom! Foi por pouco. Vamos, Bombom! Sobe logo aqui! Tá bom! Continua! Força! Luda Pomerânia é uma raça pequena, mas resistente! Vai, tá quase! Tá funcionando! Continua! Parem! Você consegue, Bombom! Oba! Eu consegui! Socorro! Não gosto daqui de cima! Toma essa, grandalhão! Essa gangorra é nossa! Eu ordeno que me coloquem pra baixo nesse instante. Ah, tá bom. Vamos descer, então. Prontos? Prontos! Ei, espera aí! Agora! Peguem ele! Yeah! Não! O Rusty me levou pra mata pra aprender as coisas do exército. A primeira coisa que ele me ensinou foram sinais manuais. Pare! Esse quer dizer pare. Esse quer dizer mais pra baixo. E esse se mexa pra lá. Eu pego! Hã? Agora o Rust e eu conseguimos conversar sem falar. Uma parte importante do exército é fazer flexões. Boas flexões, recruta Russell! E tudo tem um nome. Tá bom, essa montanha se chama Montanha 4. E aquela se chama Montanha 6. Aquele azul se chama Tango 7. Entendeu? Ah, sargento, não sou bom de lembrar números e nomes. Bom, é melhor aprender se quiser ficar no exército, recruta Russell. Precisa saber essas coisas se tiver uma chamada para evacuação. Evacuação? Por que o velho cachorro não abriu o baú antes? Não sei por quê. Bom, eu vou escrever uma história em que ele olha o baú logo de cara e come os petiscos. Ei, cadê a máquina de escrever? Não sei, não. Eu vou perguntar pra Calypso. Não dá pra escrever uma história sem máquina de escrever. Oi, Salsicha, o que aconteceu? Todo mundo aprendeu a sentar, menos eu. Mas você é um cachorro salsicha. Vai demorar um pouco mais. Por quê? Você é comprido. Oh, eu detesto ser um salsicha. Por que você não vem comigo falar com a Calypso? Talvez ela te ajude também. Tá bom. Obrigado, Bluey. Oi, Winton. O que foi? Todo mundo fica fugindo o tempo todo de mim. Ah, não fica não. Fica sim. Winton, bom, por que você não vem com a gente falar com a Calypso? Talvez ela ajude. Tá bom, vamos, vamos em